Agora sobe. Diálogos Contemporâneos, grandes escritoras e escritores brasileiros discutindo suas obras e temas da atualidade. De 19 de setembro a 25 de outubro, no Museu da República, sempre às 19 horas. Dia 19 de setembro, Juca Kfouri. Dia 26 de setembro, Patrícia Campos Melo. Dia 27 de setembro, Jurema Werneck. Dia 3 de outubro, Jorge Caldeira. Dia 17 de outubro, Zélia Duncan. Dia 18 de outubro, Marcelo Rubens Paiva. Dia 24 de outubro, Itamar Vieira Júnior. Dia 25 de outubro, Heloísa Stalin. A literatura, o livro e o Brasil. Diálogos Contemporâneos. De 19 de setembro a 25 de outubro, no Museu da República. Boa noite. Diálogos Contemporâneos, a literatura, o livro e o Brasil. É com alegria que recebemos os amigos e amigas que vieram prestigiar esta edição do ciclo de conferência Diálogos Contemporâneos. Uma programação iniciada em 19 de setembro e que irá até o dia 25 de outubro, com 8 palestras proferidas por grandes escritores e escritoras brasileiros. Aqui, no Museu Nacional da República, sempre às 19 horas, com entrada franca. Hoje é a nossa terceira conferência. Atendendo à legislação e prezando pela inclusão, teremos uma breve audiodescrição. Estamos no palco do Museu da República. Temos ao fundo um painel com a logomarca do projeto em cor laranja, meio rosto humano do lado esquerdo, de onde sai a programação do evento, palestrantes, temas das palestras. E meio rosto humano do lado direito, de onde sai um balão com fundo branco, o nome do projeto Diálogos Contemporâneos. Temos duas poltronas vermelhas no centro do palco, onde se sentarão a conferencista e a mediadora. Entre as poltronas, uma mesa de vidro redonda, com duas taças de vidro lilás e uma garrafa plástica de água.
também um vaso com duas flores vermelhas. No lado direito do palco, há uma tela onde foi projetado o vídeo de apresentação do projeto. No lado esquerdo do palco, há um púlpito em cor preta e um pedestal para microfone com fio e a mestre de cerimônia. A mestre de cerimônia, com estatura mediana, pele morena, cabelos loiros, comprimento médio, está usando um vestido de mangas compridas com vários tons. À frente do palco, temos as cadeiras marrons. Neste momento, já temos o público e os nossos técnicos do projeto. Todas as palestras também serão transmitidas ao vivo pelo canal da AACIC no YouTube. Agradecemos aos que já estão nos acompanhando pela internet e pedimos que convidem os amigos e amigas para que possam acompanhar esta noite de literatura e reflexão. Registramos os nossos especiais agradecimentos ao deputado distrital Chico Vigilante, que destacou emenda parlamentar à Secretaria de Estado de Cultura e Economia Criativa do Distrito Federal para que este projeto fosse realizado. Nosso muito obrigado. O Diálogos Contemporâneos é uma realização da Associação Amigos do Cinema e da Cultura, com a produção executiva de Márcia Rocha e a direção-geral de Belchior Cabral. Agradecemos o apoio do Museu Nacional da República e a parceria da Secretaria de Cultura e Economia Criativa do Distrito Federal. Convidamos a todas as pessoas presentes e aos internautas para os próximos debates, que ocorrerão até o dia 25 de outubro, sempre às 19 horas, com entrada franca. A programação está no nosso site, aacic.com.br, nas redes sociais e no folder disponível na entrada deste espaço. Antes de iniciar a conferência, informamos que, ao final da exposição da palestrante, haverá debate. Aos que quiserem participar, as perguntas deverão ser feitas por escrito. Nossas colaboradoras Ivana e Andressa estão posicionadas e vocês podem levantar a mão para que elas recolham suas considerações ou questões. Ao final do debate, Jurema Werneck atenderá aos que quiserem autografar livros ou cumprimentá-la. Antes de iniciar a palestra, pedimos a gentileza de desligarem os celulares. Para fazer a mediação deste debate, convido para subir ao palco Vera Lúcia Santana. Advogada, integrante da Executiva Nacional da Associação Brasileira de Juristas pela Democracia, ABJD, ativista da Frente de Mulheres Negras do DF e do Entorno. O tema da conferência de hoje é Mulheres Negras e Cultura Midiática. E, para dialogar sobre ele, convido para que suba ao palco Jurema Werneck. Ativista feminista, médica, comunicóloga e autora cofundadora da organização não-governamental Crioula. É diretora executiva da Anistia Internacional no Brasil e faz parte do quadro da direção do Fundo Global para Mulheres. Em 2020, lançou o samba Segundo os Ialodês, Mulheres Negras e Cultura Midiática. E quem fará a tradução para a língua brasileira de sinais será Tatiana Elizabeth, a quem também agradecemos. Passo agora a condução da conferência para a advogada Vera Lúcia Santana, nossa Verinha. Oi. Boa noite a todas, todos. Na semana passada, a UNB fez a entrega do título de doutora honoris causa à filósofa Sueli Carneiro. E eu dizia para ela que esta reta final de uma primavera que se anuncia muito florida,
e alvissareira para a democracia brasileira, eu estou entrando nessa reta final assim, em estado de graça, porque, em menos de um mês cravado, eu tive no lançamento do livro de Edson Cardoso, um livro de leitura absolutamente obrigatória, que é Nada Os Trará de Volta, foi aqui em Brasília o lançamento no dia 29, também teve no dia 30. Então, na semana passada, a outorga do título de doutora honoris causa para a Sueli, e hoje essa bênção sob a proteção dos nossos herês, Cosme e Damião, eu ao lado de Jurema Werneck, e encontrando aqui tanta gente querida. E é isso, gente, eu estou muito confiante de que, nesse evento de hoje, nessa roda, dessa prosa de hoje, a gente possa também já dimensionar um pouco do que vem sendo as nossas conquistas, do que tem sido essas últimas quadras. Assim, eu acho que eu e Jurema compomos uma geração de ativismo, de mulheres negras, especialmente, que pode, sem pestanejar, consignar já umas boas, grandes vitórias, não é, Jurema? Indiscutivelmente, quando a gente pensa sobre mulher negra e mídia, e a cultura midiática, eu quero chamar a atenção para um detalhe interessante. Muita gente já deixou de ver televisão, faz é tempo. Eu sou tão das antigas que eu ainda vejo televisão, sabe, assim, os canais tradicionais, enfim, tudo aquilo eu acompanho. E tenho observado que a grande rede, o grande complexo de comunicação brasileira está veiculando uma publicidade institucional em que ressalta que o seu compromisso com a diversidade, ou seja, o complexo de comunicação, não apenas na sua teledramaturgia, que é o ponto mais forte de atuação, de intervenção da empresa, mas é também, não é, um grande complexo de comunicação jornalística, e fala que também na parte interna de operação, de produção, de direção, e sei que, inclusive, na área da advocacia, está buscando contratar homens e mulheres negras e negros para compor os quadros da defesa técnica da empresa, não é? Ou seja, para uma advocacia empresarial de um grupo deste porte, é muito significativo. E, indiscutivelmente, a gente tem na pessoa de Jurema Werneck uma força alavancadora deste processo, desta caminhada, que naturalmente ombreada, ladeada por mulheres da maior grandeza, como temos aqui nossa sempre venerada Lídia, não é? Lídia Garcia está aqui conosco. Então, nunca andamos sozinhas, nunca estivemos sozinhas, os nossos passos, os nossos passos vêm de longe, não é, Jurema? E vamos andar muito mais longe, eu não tenho a menor sombra de dúvidas quanto a isso. Os nossos obstáculos também são ainda imensos. A gente tem umas trilhas meio tortuosas, e, embora eu não seja do candomblé, mas eu sei que, para a religiosidade nossa negra, a questão das encruzilhadas tem um significado muito interessante. E eu acho que as encruzilhadas que a gente vem hoje se entrecruzando são muito interessantes, são muito ricas. E esses três eventos que eu, né, mencionei,
ao longo de menos de um mês, lançamento do livro do Edson, quer dizer, o primeiro livro do Edson, por uma grande editora brasileira. O título da Sueli Carneiro, a visibilidade, a presença que tem a Jurema Werneck no universo internacional, numa atuação diaspórica que fortalece o nosso papel para muito além fronteiras, tudo isso é muito fruto de uma luta coletiva, sim, mas que os papéis individuais também precisam ser realçados. E acho que esse é um aprendizado que a gente precisa saber legar às novas gerações, que é também a apropriação legítima da construção de cada uma de nós. Aqui, por exemplo, nossa mestra de sempre, Neide Rafael, quer dizer, é uma trajetória que sai também do Rio de Janeiro, né? Assim como a Jurema Werneck, e que deu uma contribuição, e continua a dar para o movimento negro, mas que deu uma contribuição incomensurável para a construção de uma política de educação no âmbito, especialmente aqui do nosso Distrito Federal. Então, assim, são muitos os nossos ganhos, e a cultura midiática, ela, quando passa a nos expressar, a nos mostrar, a nos revelar, em verdade, ela somente executa, e somente não é para fazer menor, mas ela executa os ganhos e conquistas que vimos acumulando no, se não desmonte, mas pelo menos enfraquecimento das estruturas racistas que permeiam todas as relações econômicas, sociais, culturais e especialmente de poder. A gente está num ano de eleições, quer dizer, as vésperas da eleição, já podemos chamar, organizativamente, já estamos na boca da urna. E, por exemplo, temos somente 2% de mulheres negras dentro do Congresso Nacional, quando nós, mulheres negras, somamos 28% da população brasileira. Nós somos, digamos, individualmente, o maior coletivo, o maior segmento populacional, e temos somente 2%. Não é razoável. Uma democracia que se opera mantendo esses níveis de exclusão, ela não se materializa. Ela não se materializa. Então, quando a gente discute a questão da cultura midiática, é, na essência, apreciar quais são todas as amarras estruturais que permanecem a impedir, a bloquear, a cessear a nossa maior participação. E, para concluir essa minha primeira fala aqui, para passar a nossa dona da noite, dona do palco, eu quero somente fazer uma homenagem também à Elisa Lucinda, que é uma mulher negra que, indiscutivelmente, esteve sempre à frente do seu tempo, dos nossos tempos, exatamente na ocupação de um papel de mídias muito forte. E, considerando que, passada a turbulência e com o esperançar muito ativo, não é, que se avizinha, a gente vai ter também a Copa do Mundo, e que o Brasil, não é, a gente torce para que venha se sagrar campeão. Então, é muita petulância, não é, querer ler Elisa Lucinda? Mas, enfim, a audácia faz parte, não é, do nosso atravessar. Por meia Copa, minha máxima Copa. Vence, Brasil, porque nos falta comunhão, comungação, espelho de pátria, determinação. Falta mãe, falta pai. É estado de orfandade geral. Goleia que meu peito arde ao ver o avental verde, amarelo, azul e branco da idolatrada. Só porque você joga, há uma hora em que tudo roga. Cada gol é um peito, uma bênção, um beijo de mãe no antigo machucado. Cada beijo é um recado deixado ao filho que não foge à luta, porque é filho que labuta. A vitória agora é ninho, carinho, uma demarcação. É a criação de um destino pela noção de nação. Com vocês, Jurema Werneck. Epa, é isso.
Aroie. Bom, boa noite a todo mundo. Né? Boa noite a Verinha. Né? Uma honra estar aqui ao lado de Verinha. Boa noite estar aqui diante de Lídia Garcia, de Neide Rafael, de contar com o apoio de Tatiana para poder minha palavra chegar mais longe. Estou aqui junto de tanta gente, enxergando tanta gente que tem caminhado junto, né? Como disse Verinha, é uma geração que tem caminhado junto, né? Levando mais adiante aquilo que a gente herdou, aquilo que a gente herdou como tarefa, né? Como responsabilidade, também como satisfação. Então, é uma alegria estar aqui. É uma alegria também para fazer parte dos diálogos contemporâneos, essa oportunidade de conversar sobre uma tese, porque esse livro é uma adaptação de uma tese que eu escrevi em 2007, que eu defendi em 2007, né? E que uma tese de doutorado que eu fiz na área de comunicação e cultura, lá na UFRJ. E eu fiz, de certa forma, tentando refletir junto com Toni Morrison. Toni Morrison, uma escritora estadunidense que ganhou muitos prêmios, Pulitzer, Nobel de Literatura, etc., etc., faleceu não faz muito tempo. Toni Morrison. Estou falando de uma mulher negra potente, uma escritora genial. E ela tem um ensaio, que eu não vou lembrar o nome, porque eu não guardo memória de quase nada, né? Mas ela tinha um ensaio que eu também não sei citar, literalmente, né? Mas a ideia do parágrafo que me despertou esse processo de investigação era que ela fala um pouco das mulheres negras, né? E ela diz que a gente é cercada de muita coisa ruim, acontece conosco muita coisa ruim, né? São muitas histórias de dor e de perda e de derrota, né? E ela vai falando assim, e todo mundo sabe, né? São histórias de perda, de derrota, de situações dramáticas, e todo mundo sabe. E ela para no texto e fala, a mim o que interessa são as estratégias para romper com isso, né? E esse, a mim o que interessa são as estratégias para romper com isso, isso é uma frase que me pegou de jeito. Porque Verinha está falando aqui, a gente é o maior segmento populacional do Brasil, já é assim, já faz um tempão. A gente está presente aqui nesse território, né, desde das primeiras décadas do regime da escravidão. A gente está aqui já faz muito tempo e é como se ninguém nos visse. Ou se nos vissem, se nos veem, nos veem estereotipadas. Somos as derrotadas, somos as que perdemos, somos as exploradas, somos as que somos violentadas, somos as estupradas, somos as esfaqueadas, somos as xingadas, somos as excluídas. Gente, e somos mesmo. Né? O racismo patriarcal, cis heteronormativo, faz isso com a gente. Somos mesmo. E já somos há séculos aqui. Já somos há séculos aqui. Mas veja, essas forças de aniquilamento, de invisibilização, de destruição, de perseguição, não foram bem-sucedidas ao mesmo tempo. Aí vem a frase de Toni Morrison, a mim, o que interessa são as estratégias para romper com isso. Aí eu fui, né, na viagem do falo, já que eu vou fazer doutorado, eu tenho que fazer alguma coisa para me divertir. Tem gente que faz coisa em doutorado que é desafiador, né? Mas eu queria, era uma diversão. Eu falei assim, eu quero parar para pensar, mas quero pensar por um ângulo gostoso. E, gente, gostoso para mim é samba. Né? Para quem gosta de samba, sabe como é que é, né? Samba é bom a beça e é complexo. É gigantesco. Tem muitas coisas no universo do samba. Não é? Samba não é uma música apenas. Samba não é um ritmo apenas. Samba não é uma dança apenas. Samba é uma forma discursiva complexa que fala de passados, presentes e futuros. E nessa forma discursiva complexa, as mulheres negras têm um papel fundamental, ainda que quando você pense na indústria cultural, na cultura midiática industrial, você vê lá um monte de homem. É como se quase mulher nenhuma existisse, mas a mulher negra tem um papel fundamental na constituição daquilo. E eu estava lá pensando, já que eu gosto de samba, vou estudar samba, vou, né, ativista do movimento de mulheres negras, a grande questão é o que, é que as mulheres negras fazem nisso. E eu fui caminhando até a cultura midiática. Cultura midiática tem mil definições, mas pensa cultura midiática, quer dizer, a cultura
é muitas coisas, né? São formas complexas de participação do ser humano em sociedade, de definição das identidades humanas, jeitos de ser e de dizer como se deve ser. Cultura é uma coisa, não é só escolarização, não é só erudição, é também, mas é muita coisa, né? Cultura é passado, tradição, né? É reinvenção e é projeção de futuro. E quando ela... E mídia, né? Tem muita gente aqui, jornalista, né, Jacira? Tem muita gente aqui que entende de mídia melhor do que eu, mas mídia é meio, é forma, né? É plataforma, para usar uma linguagem, né? E isso tem sido administrado por poderes além de nós, né? Poderes que estão na mão dos interesses, dos negócios e da força política dos homens brancos. Cultura mediática é basicamente um espaço em que a nossa cultura penetra e vai ser controlada, nossa cultura, a cultura de todo mundo, controlada pelos interesses e pela mão pesada dos interesses dos homens brancos. Interesses que são racistas, patriarcais e heteronormativos. Aí eu penso, e a mulher negra com isso, né? Essas eram algumas das perguntas. Mas eu estava lá nas minhas elucubrações daquele tempo, 1900 antigamente, 2000, não me lembro mais de 2000 e quê, que eu entrei no doutorado, eu sei que eu terminei em 2007, então é 4 anos antes, né? 2003. Eu lá pensando, samba, mulher negra, cultura, né? E como ativista político, eu falei, tem várias leituras que a gente pode fazer daí, né? Tem várias leituras que fazer daí, e as mulheres negras participam como? Eu já tinha feito antes uma conversa, quando eu comecei a pensar no projeto da tese, propor para a universidade, eu perguntei para várias pessoas, eu fiz uma enquete num coletivo não muito grande, perguntei para as pessoas, conta, fala aí os nomes de mulheres negras públicas, notórias, que você conhece. Perguntei para várias pessoas, eu ia encontrando assim, fala, e eu ia anotando. Né? Ia anotando um monte de nome, quem... Folha o livro, vai ver lá que os nomes estão lá registrados. Né? Gente, até que eu até hoje nem sei quem são, mas porque eu, né, não fui atrás para pesquisar com mais a fundo, mas vale a pena. E eu descobri que a maioria das mulheres notórias, públicas, que se conhecia naquele momento, eram mulheres que participavam da cultura. E dentro da cultura, eram mulheres que participavam da música. E dentro da música, eram mulheres que participavam do samba. Não é? Quando você pensava na política, fora disso, as pessoas falavam Benedita da Silva, não é? Falavam uma ou outra figura que não era do samba, da música, nem da cultura. Mas eram poucas. Não é? Como somos poucas em vários ambientes até hoje, mas eram muito poucas. Mas no samba, a memória das pessoas foi trazendo vários nomes. Não é? Eu falei, então tem coisa aí. Mulher negra não está no mundo a passeio, porque o mundo não é um caminho de florido para a gente passear. A gente não está. Então, se a gente está no samba, isso deve querer dizer alguma coisa. Se a gente está na música, isso quer dizer alguma coisa. Se a gente está na cultura, quer dizer alguma coisa. E veja, elas não estavam na cultura comunitária, quilombola, elas estavam na cultura midiática, na indústria cultural. Isso devia querer dizer alguma coisa. Então... Queria dizer o quê? Que foi sorte, elas foram lá, mas a gente não é ingênuo, a gente sabe que o mundo é feito de disputas, e de disputas de interesses, ou seja, disputas políticas. Então, o ambiente da cultura midiática, que acabou, que as mulheres negras terminaram ocupando, era um ambiente de disputa. Eu olhei para o século XX, e o século XX, eu tenho um apoio aqui da Andressa, que vai me ajudar a passar aqui, porque no século XX, metade do século XX, antes do século XX, desculpa, eu ia pular esse slide aqui, mas Helena Teodoro, quem não conhece, deve conhecer Helena Teodoro. Né? Grande mestra, profunda conhecedora das culturas e das tradições afro-brasileiras, e ela disse, num livro de 1996, ela disse, a mulher negra foi, na escravidão dos primeiros tempos da liberdade, a viga mestra da família e da comunidade negra. Neste período inicial de liberdade, as mulheres foram forçadas a arcar com o sustento moral e com a subsistência dos demais. Moral, pode-se dizer, cultural, da tradição, da comunidade negra. Não é? Mulher negra é central. Então, não é com a coincidência a gente encontrar a presença de mulheres notórias
na esfera pública, porque as mulheres estavam em ação, as mulheres estavam em operação. E quando a gente entra na cultura, Andresa, por favor, pode passar, que aí tem um texto. Isso aqui, esse é um termo que surge nos anos 50, mais ou menos, do século passado, né? Século XX. Várias pessoas aqui já ouviram esse termo, macacas de auditório. Macacas de auditório é um personagem da cultura. É um personagem da cultura e da cultura midiática. Surge no rádio, na frequência dos auditórios do rádio, na era do rádio. Não é? Emilinha, Marlene, todo mundo lembra disso. Mas tinha Rádio Nacional, principalmente, mas não apenas. Mas, além de Emilinha, Marlene, aquelas cantoras todas, havia as macacas de auditório. Não é? Eu vou chegar perto, porque minha leitura é ruim. Tatiana, me desculpa. Eu vou ler daqui. Não, mas eu leio daqui. Né? Porque uma pessoa disse, o rádio anda desmentindo a teoria da evolução de Darwin. De acordo com Darwin, existia o macaco. No princípio, era o macaco. E o macaco transformou-se em homem, sic. No rádio, se deu o contrário. O rádio nasceu homem e virou macaca. Esse texto diz o que ele quer dizer. Né? Que a resposta à presença da mulher negra no ambiente da cultura midiática, no rádio, da música, né? Do fazer cultura popular e música popular, é um ambiente mediado pelo racismo violento. Né? O termo macaca de auditório foi criado por um jornalista pernambucano chamado Nestor de Holanda. Né? E ele queria dizer isso mesmo. Ele queria dizer isso mesmo. Ele queria nos chamar do que é. Desse jeito, ele queria ser racista e buscar inferiorizar a gente. Andressa, a próxima imagem, por favor. Essa é uma das imagens das macacas de auditório. Aquelas mulheres que expressava o seu apreço por um ídolo de forma ruidosa, de forma enfática, de forma bastante intensa. Não é? Eu tive a oportunidade de conversar com macacas de auditório. Não é? Eram mulheres negras, algumas mulheres negras que eu conheci lá no Rio de Janeiro. É? E perguntei para elas como é que é isso, como é que era vocês irem para a Rádio Nacional. Elas contaram, eram empregadas domésticas, manicures, costureiras, passadeiras, que trabalhavam em casa de família. Elas se programavam com antecedência e combinavam, vamos na rádio tal dia, para assistir fulano ou fulano, para ouvir fulano ou fulano. E elas faziam toda uma produção. Elas costuravam as próprias roupas, as roupas mais chiques e mais bonitas que elas eram capazes de produzir, e vejam as costureiras sempre foram elas, não é? De qualquer um, da Emilinha Borba e delas mesmas. Então, elas iam muito produzidas, elas eram cabeleireiras, então elas se produziam completamente, elas eram, trabalhavam em casa de famílias, elas tinham toda uma estratégia para dar um perdido nas patroas, todo mundo ficava doente, todo mundo passava mal, todo mundo tinha uma mãe que morria e ia para o auditório fazer essa participação de forma ruidosa, dizer sim ou não ao que estava sendo apresentado. O Nestor de Holanda disse que aquilo era uma expressão desumana. Né? O Nestor de Holanda disse que aquilo era manifestação de seres inferiores, menos que humanos, macacas. Foi isso que ele fez. Isso foi repetido na revista do rádio, né? No rádio mesmo, todo lugar, durante décadas. Essas mulheres e as que vieram depois delas foram chamadas de macacas de auditório. Mas veja, como eu disse, Toni Morrison falava, a mim me interessa, são as nossas estratégias para romper com isso. Com aquela visão racista, né, detratora, preconceituosa. Não é? E eu tinha na minha cabeça uma lente, um jeito de olhar as coisas, um jeito de ler e desconfiar dos discursos racistas, que era a figura da Iyalode. Vou repetir aqui, Iyalode. Por que eu vou repetir Iyalode? Porque eu falei com algumas pessoas que não conseguiam pronunciar essa palavra. Iyalode. O que é Iyalode? Iyalode é uma palavra que vem da língua iorubá, dos povos que vêm de parte da Nigéria e parte do Benin. Não é? E foi o primeiro registro da Iyalode
na historiografia da humanidade, foi detectado no século 4 a.C. Vou repetir aqui, século 4 a.C. Ou seja, é um termo antigo. Eu ia falar um termo desabonador, mas é muito antigo, né? É um termo muito antigo. Veja, é um termo muito antigo que atravessou o século 4, o século 3, o século 2, o século 1, o século de Cristo, e foi assim, foi atravessando os séculos da invasão mercantilista do continente africano e do território iorubá, os séculos do tráfico transatlântico, né, e da experiência do navio tumbeiro, que era uma experiência de aniquilamento, atravessou os séculos do regime de escravidão, onde a violência era tão dramática que, nos piores anos, as pessoas que estavam escravizadas viviam apenas 7 anos de trabalho extenuante e torturante. Mesmo assim, a figura de Elodê foi preservada na memória daquelas pessoas. Quando o regime da escravidão foi derrubado por nós, né? Quando o regime da escravidão foi derrubado por nós, a figura de Elodê permaneceu viva. Quando os primeiros anos da República foi instaurada, uma república racista que importou italianos, japoneses, árabes, poloneses, ucranianos, de toda gente, de toda sorte, que não era preta, né, para fazer um novo, um povo novo no Brasil, ainda assim a figura da Elodê se manteve ao longo de todo o século XX, e a gente está em 2022 e tem gente que ainda pronuncia essa palavra e sabe o que ela quer dizer, Elodê. E o que é Elodê? Disse essa história toda para dizer, Elodê é o título da representante das mulheres na esfera pública, aquela que fala pelas mulheres no Conselho das Cidades. É uma figura eminentemente política, a representante das mulheres negras no Conselho da Cidade, e fala de civilizações em que tinha uma ação política urbana, que eram a história do povo iorubá, no Conselho Político. Quando foi transposto do continente para cá, o que aconteceu? Os conselhos, o rei, os conselheiros do rei, tudo se destruiu, foi transformado em escravo. Tudo foi, se tentou aniquilar aqui. E para onde que a Elodê foi? Elodê foi para dentro da religião. E Elodê também é o título dado a Oxum e Nanã. E Elodê é o título, um dos títulos dado a Oxum e a Nanã. Se você diz, eu acredito, né? Elodê é um desses títulos, foi preservado, né? Verinha estava falando, eu não sou religiosa, né? Verinha estava falando, eu não sou de candomblé, nem eu, nem nunca fui religiosa de nenhuma religião, mas veja, eu, não sendo religiosa, eu compreendo o candomblé para além da presença do sagrado, da religiosidade, daquelas divindades, eu conheço também, conheço o candomblé também como aquele repositório daquilo que valoriza, que tem valor para nós. É nossa arca do tesouro. Está tudo guardado ali. O jeito de corpo, a dança, a indumentária, a culinária, a ancestralidade, as nossas filosofias. Está tudo guardado ali. E a Elodê está guardado. E saiu dali, voltou para a esfera política. Voltou para a esfera política. Então, com essa lente de Elodê, que diz, dizem que mulher negra é macaca, diz que mulher negra é inferior, diz que mulher negra não faz, né, é aquela... aquele sujeito passivo da equação da mestiçagem do Gilberto Freire, mas a mim o que interessa são as estratégias para romper com isso. E se eu olhar, se eu lembrar que fomos Elodês e somos Elodês, vou pensar que aquelas mulheres ali não estavam a passeio lá no auditório da Rádio Nacional. O que elas estavam fazendo lá, então? Estavam gritando, vociferando, rasgando a roupa do Calbi Peixoto, elegendo a Ermilinha um ano e a Marlene, no outro ano, era isso que ela estava fazendo? É também. Porque, se vocês prestarem atenção, elas estavam definindo o que era música popular brasileira naquele momento, porque foi a Rádio Nacional que definiu o que era música popular brasileira. Percebe? Mas percebe? Isso estava na cara. O Nestor de Holanda chamou de macaca. Isso estava na cara. Participando como caloura. Também foram calouras, foram... Exatamente. Muitas, mas são muitas, meu amigo, são muitas. Elas participaram e elas deram nome, percebe? Elas deram nome, elas não estavam ali a passeio. Né? Então, com base nessa visão, eu falei, gente, olha só que coisa incrível, né?
Elas fizeram isso. Quem eram elas, gente? Quem eram elas? Para mim e a Lodez. Elas foram lá e levaram nossa mensagem. A mensagem que era da minha avó, que não foi para o auditório, da minha bisavó, que não foi para o auditório. Elas foram lá e fincaram e deram o nosso nome na cultura midiática. O homem branco é dono? É. Mas a gente também. Esse era um segredo que a gente compartilhava. A gente também. A gente também. Esse é o segredo. Muniz Sodré diz que na tradição afro-brasileira é tudo um segredo, mas é um segredo que acontece na frente de todo mundo. E isso aqui aconteceu na frente de todo mundo. Só, como dizia minha mãe, só quem tem olhos de ver é que enxergou. Só quem tem olhos de ver é que enxerga. Então, foi pensando nisso que eu fiz a tese que deu nesse livro. Andressa, mostra ali. Porque aí eu fui mais adiante, falei assim, ah, também quero ver, quem mais? Né? Isso lá no meio, metade do século XX, ok, e no final do século XX, essa coisa se mantinha, porque na metade do século, anos 40, anos 50, elas eram chamadas de macaca. O que a gente fez? Qual a consequência da ação daquelas macacas sobre o que veio depois? Da ação direta ou indireta daquela liderança de mulheres negras, que parecia uma liderança invisível, mas que não era, não é? Porque a gente, sabe igual a apito de cachorro? Hoje em dia fala de apito de cachorro para esses malucos que usam... Desses caras, de maluco não, meu amigo. Desses caras que usam... Doente. Não, mas esses não são doentes mentais. Eu usei o termo errado e você ontem nos ensinou que esse não era o termo correto. Mas para essa gente que quer fazer o pior que pode ser feito. Mas aí também tem um apito, tem um sinal, um segredo que é contado para nós, que a gente enxerga e que foi trazendo até aqui. O que no final do século XX a gente estava vendo? Aquela ação delas lá, no início, dando o nome na cultura midiática e chamando e definindo o que era cultura popular brasileira, música popular brasileira, resultou em alguma coisa? Resultou em muitas coisas e eu fui descobrindo coisas legais. Mas descobri aquilo ali. Ó. Não sei se vocês estão vendo, aquilo ali é o primeiro disco de uma sambista que eu acho genial, que esteve entre nós por pouco tempo, que já faleceu há muito tempo, chamada Jovelina Pérola Negra. Ali é a imagem. Oh, que bom que vocês gostam também, porque eu sou fã de Jovelina. Jovelina Pérola Negra, esse é o primeiro disco dela, depois do disco que ela cantou com Zeca Pagodinho e um montão de gente, raça brasileira. Né? Esse é o primeiro disco dela. E veja, a capa, o que tem na capa? Né? Aproveitando a tendência de autodescrição. A capa tem uma, em primeiro plano, ou seja, a cabeça, o rosto bem grande daquela mulher negra de pele bem escura. É uma mulher negra de pele bem escura que era a Jovelina Pérola Negra. Mas veja, está em primeiro plano. Está em primeiro plano. Tem algum segredo sendo contado aqui? Exatamente esse. A mulher negra está em primeiro plano. Alguém olhou e falou assim, é só a capa. É só a capa dela. É só a capa do disco dela. E o branco que tem em cima da cabeça dela é um pano. Um pano na cabeça. Né? Parece a tia do café. Parece a tia que anda na feira. Mas, gente, mulher negra de pano na cabeça quer dizer tanta coisa, não é? E em primeiro plano. Em primeiro plano. E também na capa está escrito, no alto do disco, está escrito Jovelina. E embaixo está escrito Pérola Negra. Veja, só uma capa de disco. A gente, quando é bobinha, a gente pensa, era só uma capa de disco. Mas, a gente não precisou nem raciocinar. Quando a gente viu, eu não precisei parar e pensar, porque cultura é isso. Você não precisa parar e o seu cérebro descrever. Olha, ela está dizendo para mim que mulher negra, que parece com a minha tia, com a minha mãe, com a minha vizinha, comigo mesmo, que mulher negra é importante. Ela simplesmente está em primeiro plano com essas características todas. A mensagem chegou. Você nem pensou. Você viu e nem pensou sobre isso. Mas, veja, aquela mensagem já foi incorporada por você. E se você é mulher negra? Já te disse muita coisa, né? Já te disse muita coisa. É uma, né? Eu até escrevi na apresentação ali, imagem e manifesto. Porque aquela imagem já diz muita coisa. E você nem precisa pensar sobre isso. Ela já se apresenta. Isso, gente,
Ela não é dona da gravadora, eu não sou dona da gravadora, ninguém aqui é dona da gravadora, não foi você que pagou pela capa, não foi você que fez, até pagou quando comprou o disco, né? Mas quem definiu quem era o fotógrafo, quem era o designer, não sei o quê, não foi você. E Jovelina Pérola Negra, aquela mulher que veio lá de Belfor Roxo, Baixada Fluminense, que saía na ala das baianas do Império Serrano e que frequentava a casa de Mãe Beata, não é? Jovelina Pérola Negra mandou essa mensagem para nós. É uma mensagem que está aí até hoje. Não é, Andresa? Muda o próximo, por favor. Aqui é mais difícil a audiodescrição, porque essa é uma imagem que eu encontrei na internet e não estava em alta resolução, mas eu vou descrever. É a capa do primeiro disco de Leci Brandão. Não é? De primeiro disco de Leci Brandão, de 1900, eu não me lembro mais quanto, né? Mas é o primeiro disco de Leci Brandão, e Leci Brandão está décadas de carreira, ela, né, ela era jovem ali e agora ela já tem mais de 70. Não é? Nesse disco, essa capa de Leci Brandão, tem Leci Brandão também em primeiro plano. Ela, Leci Brandão em primeiro plano. Atrás de Leci Brandão, quem vê a capa do disco enxerga melhor, porque essa foto não mostra. Tem uma casa. Tem uma casa lá atrás, que é simples, parece aquele tipo de casa cujas paredes são de barro. Tem mato. E lá na frente daquela casa tem várias pessoas que essas pessoas são apenas uma silhueta negra. Você não vê quem é. Mas veja, a imagem de Leci Brandão em primeiro plano traz aquilo que ela foi até acusada de ser durante o tempo. Comunidade. Traz comunidade e comunidade negra. Comunidade negra, está junto com ela. Ela, primeiro disco dela. Né? Assim, ela já aparece trazendo, ó, não estou sozinha, não. Tem gente aqui comigo. Na uma capa de um disquinho desse tamanho, gente. Era um disquinho, não era um discão, não. Era um disco pequeno daqueles. Compacto, né? Compacto. Compacto. Compacto, né? Tem comunidade. A foto de Leci é Leci com cabelo black power. Uma sambista cantando samba. Cabelo black power, sintonizada com os discursos da juventude da época. Black power. Até hoje, black power quer dizer muita coisa. Imagina naquele tempo. E ela botou o black power. Ela está com o punho cerrado, com a mão direita, com o punho cerrado e colocou a mão na testa. Mão na testa. Ela poderia estar com a mão direita para cima. Black Power, né? Afirmando Black Power. Mas ela encostou na cabeça. Encostou aqui. E se vocês vão olhar no punho dela, tem um fio de contas. Tem um fio de contas. Quem viu essa imagem entendeu muita coisa nessa imagem. Não é? Comunidade, ori, orixá, não é? Tudo junto. Num disco, nesse Brandão, a música. O nome do disco é a música, o título da música que foi sucesso. Antes que eu volte a ser nada, que a música fez sucesso, uma música que ela era adolescente que um escreveu. É isso, mas junto com a música, com o samba, ela cantando, tinha isso tudo numa capinha de disco, gente. De um disquinho pequenininho, do compacto. É muita informação. A gente não para e pensa, ah, veja, Leci Brandão está falando da tradição, da modernidade, da luta negra, do orixá, ou a importância do ori. Não está falando, não precisa pensar. Você viu, cultura midiática é lugar de legitimação e afirmação. Você viu, se você, como dizia minha mãe, tem olhos e teve olhos de ver, você viu. Na frente, o segredo foi contado para você na frente de todo mundo. E você enxergar esse segredo na frente de todo mundo é você se empoderar. O que é meu importa. Ainda que o Nestor de Holanda e gente que os seguidores dele diz que é tudo macaca de auditório, hein, menos que gente, Leci Brandão diz outra coisa. Com toda a tradição que ela carrega junto. E diz aquilo que demonizam. Olha aí. Está aqui, ó, no primeiro plano também. Aqui. Ó, né? O Vidas Negras importa lá daquele tempo. O próximo, Andressa, também, por favor. Aqui eu me divirto com essa capa. Eu me divirto com essa capa. É a contracapa do disco de 1978 de Alcione, chamado Alerta Geral. Esse disco tem 500 mil coisas interessantes que eu posso falar mais adiante, mas tem essa capa.
Essa capa. Nessa capa, a Alcione está de lado, não é? Com um vestido de cetim branco, gelo, sei lá que cor é aquilo, esvoaçante. Esvoaçante. E ela sorri, ela tem um sorrisão naquela capa. Você pode pensar, não tem nada ali que me chame a atenção. Mas se você parar para pensar, você viu uma foto parecida com essa, disseminada como o ídolo pop da branquitude ocidental, Marilyn Monroe. E veja, ela está rindo, ela está sorrindo, ela não está dizendo, eu quero me dar Marilyn Monroe. Ela disse, já peguei. Né? Já peguei. Dá meu doce, é meu também. Sabe? Isso é uma capa de um disco de 1978 de Alcione. Como eu digo, a gente não para pensar, meu Deus, será que ela está dialogando, confrontando e mandando mensagens ao ícone sobre a cultura pop do mundo e no Brasil? Não parei para pensar. Já disse. Ela já disse. E eu vi e achei normal essa foto. Todo mundo que olha essa foto não vê nada demais. Mas não tem nada demais porque a mensagem já chegou. Exatamente, a mensagem já chegou. Exuberante, não é, Neide? Poderosa, já chegou. É a mulher negra. Era a macaca? Ou essa daqui? Que diz, ó, o que quer que tenha para mim, o que tenha na cultura midiática, é meu. E pegou. E pegou. Andresa, por favor, o próximo. Isso daí, eu queria falar de um debate... Não tem internet ali, então eu não consigo tocar aquilo ali, é um som. Né? É um som, agora eu tenho que abrir de novo aqui o negócio. Para vocês ouvirem o som, a internet tem lá um problema, mas vamos tocar. O que eu quero mostrar com isso daqui? Não precisa mudar não, porque não tem internet. Não tem, mas eu tenho aqui, eu vou mostrar. O que eu quero mostrar com a música de Leci Brandão? É um debate sobre tradição, porque na cultura midiática, tradição é uma escultura de museu intocável, que a gente não encosta a mão. Mas na nossa experiência, tradição é alguma coisa viva, que a gente pega e atualiza para atravessar séculos e fazer se tornar sempre pertinente à nossa existência. Leci Brandão... Leci Brandão não veio na esfera pública fazer um debate. Leci Brandão é tradição ou é moderno no samba? Uma música de 1900, antigamente, ela fez em 78 também, se eu não me engano. Ela não conseguiu gravar no período que ela quis gravar, porque as gravadoras proibiram ela de gravar, censuraram, queriam que ela falasse só de outras coisas, ela queria falar do que ela queria falar. E era ditadura, ela não quis falar, ela ficou 10 anos sem gravar. Quando ela voltou a gravar, ela gravou esse samba aqui que vocês já conhecem. Deixa eu ver aqui. Eu vou parar, porque eu quero chamar a atenção de uma coisa, sobre esse debate sobre tradição, o que é tradicional, o que é moderno. Não sei se vocês repararam, o samba começa assim, dan, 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 piano elétrico. Gente, tradição, ela começa com piano elétrico. Dan, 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 dan. E o que, que responde o baixo elétrico? Tan, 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 o piano, e o baixo responde, tan, tan. O que ela está dizendo da tradição? Que a tradição, ela é reinventada, ela é retrabalhada pelos seres viventes e atuais. Porque assim ela vai mais longe. Todo mundo diz que Leci Brandão é a tradição do samba. Olha aqui, gente. Eu também acho que é, porque é isso que é o samba. O samba não é aquilo que fizeram em 1900 antigamente e tem que ser tratado no altar. O samba é o que a gente vive agora, é o que a gente faz dele agora. Porque ele precisa fazer sentido para quem existe, fazendo referência e reverência a quem veio antes. Então, eu volto aqui para o samba. Aí veio o tamborim. E a voz dela. Você fez um dia do falante. Era o morro do Pau da Bandeira. E a letra, né? Quem avisa é o Zé do Caroço.
do caroço trabalha, que o Zé do caroço batalha e que malha o preço da feira. E na hora que a televisão brasileira distrai toda a gente com sua novela, é que o Zé põe a boca no mundo, é que faz um discurso profundo, ele quer ver o bem da favela. Está nascendo um novo líder no morro do Pão da Bandeira. Está nascendo um novo líder no morro do Pão da Bandeira. No morro do Pão da Bandeira. Lá no morro do Pão da Bandeira. Presta atenção na virada. O meu celular não é o melhor som do mundo, mas bota no seu som em casa. Deixa os graves e os agudos tocarem, deixa a vibração do som. Você vai ver que tem o moderno, tem o antigo e tem você. Porque quando ela faz... ela chama para responder, ela chama você. Isso é a tradição mais pura do canto e da resposta, em que você tem que entrar com tudo, e quem samba já sai correndo, né? Vai correndo, não, já sai rebolando, não é não, velhinho? A gente já sai doida, né? Porque ela chama. E ela chama com piano elétrico, com baixo elétrico, com tamborim, com surdo, com tudo que tem direito. É tradicional? É tradicional, mas é moderno. É claro que na letra ela está falando de luta, de ativismo, e todo mundo acha que ela está falando só da luta, do ativista, como ele precisa ser e como ele está sendo aprisionado. Ela está falando também... Mas ela também está te passando um outro recado, que tem saída, que tem jeito de juntar as pontas e continuar seguindo em frente. E ela chama você quando ela faz... Ela está chamando você para entrar na roda. Veja, numa musiquinha, gente. Naquele lugar em que o homem branco não deixou ela gravar 10 anos, ela guardou essa música e, quando achou uma gravadora, ela botou lá e todo... Né? Quem ouviu, quem viu, entendeu. Entendeu. Não pensou, ah, será que Leci Brandão está dizendo que a tradição e a modernidade? Nada disso. Só entendeu, só fez, legitimou para você e disse, é assim que se faz. E ela ficou aí. Né? O próximo, Andresa, por favor, Verinha, você tá? Você sabe que eu não tenho respeito pelo tempo, você sabe. Você acha que alguém? Né? Esse ano é o centenário da grande dama do samba. Essa grande dama se chama Jovelina Pérola Negra. Dona Ivone Lara, mas essa aqui é Jovelina Pérola Negra, igualmente uma grande dama do samba. E veja, Jovelina tem mil coisas que eu acho maravilhosas, além daquela capa. Mas eu adoro, eu vou tocar uma música, um samba dela aqui, porque eu acho muito, muito legal. Tentou me amarrar, marcou bobeira. Vou me banhar na cachoeira. Não valeu rezar a noite inteira. Calma, Jovelina. Não valeu rezar a noite inteira para me ganhar. Me querendo fez feitiço para o meu santo. Sem saber se debruçou no mesmo manto onde eu me deitei e para Xangô me dediquei. Você ouviu? Falou assim, poxa, do que ela tá falando? Qual que é? Veja. Eu não sou de candomblé, eu não preciso saber todos os fundamentos por trás dessa narrativa. Mas o que eu sei é que ela pegou uma religião marginalizada, um modo de vida em que o feitiço faz sentido, né? Em que o ebó faz sentido, em que lidar com os elementos sagrados faz sentido, e ela botou no palco. Quando ela bota no palco, no centro do palco da cultura mediática, ela está dizendo que esse modo de pensar, esse modo de agir, importa. Eu posso não acreditar em ebó. Não preciso. O que Jovelina está dizendo é que esse modo de pensar e agir existe e importa, e está no centro da cultura midiática. Aquele negócio que o homem branco manda o tempo todo, achando que está fazendo só folclore. E a gente está dizendo, ok, aquele apito está dizendo para nós, está vendo? Xangô. Deitou na esteira. Né? Fez um ebó. Eu sei o que é isso.
Ela está falando no rádio. Percebe, hein? Como a coisa é grande, como Jovelina é grande, eu sou fã dessa mulher. Não é? E eu adoro esse samba também. Mais um para ser. Esse é para poder abrir espaço para... Pode passar, Andresa, por favor. Que é para abrir espaço. Aqui, eu não vou conseguir mostrar, porque aí eu tinha que ver a performance de Alcione na canção Identidade. Vai lá no YouTube e procura. E mulher como é, como eu, não se deve... Eu nunca sei a letra, gente. Maltratar assim, ela roda a baiana, incorpora e não quer mais subir. Essa é a letra de uma mulher que está chateada, né? Que foi maltratada por alguém, não apenas por seu amor, o seu desamor, mas por alguém, pode ser o seu desamor ou pode ser a sociedade racista, mas ela diz, mulher como eu não se deve maltratar, ou sei lá qual era a letra, assim. Eu esqueci a letra, gente, eu esqueço a letra. Né? Olha lá, ela está até tocando. Passou um pouquinho, Andressa, que bacana. Mas não tem som. Mas o que eu quero dizer, que ela diz, ela roda a baiana, incorpora, então tem o que a letra vai contando, já tem essa coisa igual na Jovelina, está contando de uma forma de existir no mundo, de uma cultura, de uma identidade que passa pela tradição e pelo sagrado afro-brasileiro, ela fala isso, mas ela diz, ela roda a baiana, incorpora e não quer mais subir, quem vive na corda bamba, aprende a se, não sei o quê, e não faz... Mas o que eu quero dizer é a performance. Quando ela faz isso, ela começa a dançar e diz, ela roda a baiana, incorpora, ela bota a mão aqui e faz assim. E o público vem ao delírio. E ela começa a dançar, joga a cabeça, o cabelo para trás, não sei o que. Vejam isso. Ela faz, ela traz para o centro do palco a pomba gira. Veja. Não é o demônio cristão. Ela traz a pomba gira para o centro do... para o proscênio da cultura midiática. E quem está lá, quem viu essa cena, entendeu, tanto que a galera grita, vocês vão ver no YouTube, grita, delira, delira. Veja, precisa pensar, será que a Alcione está dizendo que na cultura, na tradição, tem elementos importantes que garantem pertinência e poder às mulheres de confrontar as coisas ruins? Não, ela só fez assim, ó. Ela, sabe, ela fez isso cantando no palco. A gente entendeu, a gente viu, entendeu. O povo que está lá, porque isso é um DVD de um show ao vivo, o povo delira. E toda vez que ela canta essa canção, ela faz isso, o povo delira, porque a gente entende, a gente sabe do que ela está falando, e mais do que isso, é importante para nós ver que ela está falando no centro do palco da cultura midiática. É no centro do palco da cultura midiática. A última coisa que eu queria dizer, Andressa, pode passar? É que lembrar, Rainha da Favela, Ludmilla, Tati Quebra Barraco, tem ali, veja, essas representações, essa disputa, elas não se extinguem. Elas não se extinguem. Ludmilla está aí bombando. Bombando. Todo mundo pensa que Ludmilla é uma menininha lá de Caxias. Que agora ficou rica, que tem uma mulher, que é lésbica, que é não sei o quê. É muito mais. Ela é isso também, mas é mais do que isso. Mais do que isso, olha lá. Ela, aquilo lá é Rocinha. Para quem é do Rio sabe que lá é Rocinha, tem a Pedra da Gávea lá atrás. Está lá na Rocinha, montou aquela mesa, botou essas mulheres do funk, funk da favela, que as pessoas acham que é menos que nada, não é? Tipo macaca. Não é? Botou lá e o que, que ela reuniu, por quê? Porque a música se chama Rainha da Favela. É? Eu nem pensei, eu gosto de Tati Quebra Barraco, do MC Carol, gosto de Ludmilla, sei lá, sei lá. Mas a mensagem que ela está passando não se extingue. Voltando a Toni Morrison, a mim o que interessa são as estratégias de romper com isso. E a gente só chegou até aqui porque estratégia não nos falta, não nos faltou e não nos faltará. É essa a viagem que eu fiz e é essa a viagem que eu espero a gente possa conversar um pouco mais. É isso. É. Meu Deus!
Ô, gente. Ô, gente. Que é isso? Uma conferência musicada, só Jurema Werneck para nos propiciar. Quando eu estou dizendo que essa nossa primavera, esse dia de hoje, os herês estão aqui, entendeu? É muito demais. Eu preciso fazer um exercício de autocontenção para eu não ser abusadamente autoritária e querer me apropriar da fala microfone e ficar dialogando aqui com a Jurema, porque assim, foi tanta coisa que eu fui pensando e que somente graças a esse projeto Diálogos Contemporâneos a gente tem a possibilidade dessa troca. Mas você fazendo a descrição aí dessas capas, eu não me lembro o nome do disco, mas assim, tem um disco da Clementina de Jesus com uma capa do Elifas Andreato que, assim, você não precisa ouvir nada, né? A capa é uma mega obra de arte e é essa fala que, por si só, impunha quem era Clementina de Jesus, porque é aquele tempo de LP, né? Então, e aí tem... É a foto dela, mas tem uma coisa assim, em alto relevo, tipo uma pisada na areia, e uma sandália de prata, aquela coisa assim, glamourosa. Gente, assim, é um fascínio. Eu realmente assim, eu não me modernizei para muita coisa, não gosto das tais plataformas, e sinto muito... Não é? Exatamente, é a expressão... precisa disso. E não gosto dessas coisas de a gente não ter mais disco de verdade. Até nisso faz falta. Mas, enfim, eu não vou usar e abusar do meu direito de estar aqui na condição de mediadora e democrática que sou, generosa. Estou aqui exatamente para compartilhar com vocês a possibilidade do diálogo com Jurema. E, assim, a nossa dinâmica envolve a apresentação das perguntas, não é? Por escrito. E, enfim, eu acho que... Desculpa, só um pouquinho, só para a gente fazer aqui uma combinação geral, coletiva, para que todos e todas legitimem nosso pacto dialógico, não é? Que, enfim, então, a regra é essa, de fazermos as perguntas por escrito, né? O pessoal já está recolhendo. Enfim, como eu disse na abertura, quando a gente fala da cultura midiática, a gente está, e a exposição da Jurema desnudou bem do quanto ela é a expressão das desamarras, das desinterdições que a gente vai fazendo, não é? No somatório das lutas que a gente trava, que a gente vence algumas, muitas, leva umas porradas noutras, sai daquela encruzilhada e segue com muita fé e com muita determinação. Então, não sei se já tem algum... Já temos algumas... do André Ricardo. Jurema, e como passar desse fortalecimento da cultura negra e das comunidades para uma luta política com as conquistas que precisamos? André, jornalista. Qual a estratégia para romper com o racismo na mídia jornalística que defende o modelo hegemônico do capital? O que a experiência na cultura nos ensina? Roberto Seabra, também jornalista, meu amigo querido também. Bom, eu não sei responder muita coisa, não, né? Tem muita coisa que eu não sei. Mas, veja,
Quando o André pergunta como passar da cultura para a luta política, né? Na cultura a gente faz... O lugar da cultura é um lugar de disputa. Éramos macacas por um lado, e na disputa éramos quem queria dizer o que era cultura popular. Ganhamos essa, mas o termo macaca também permaneceu lá. É disputa. A luta política se dá o tempo todo, em todo lugar. Não é? A gente está lá disputando. Né? A cultura é esse lugar onde a gente existe, como identidades, no plural. Né? Então, é lá que a gente disputa também. A cultura não é apenas música, dança. A cultura, como eu disse, é forma de presença humana no mundo. Múltiplas formas, múltiplas culturas. Então, é na cultura que isso acontece. O ser humano, o que nos torna humano é a cultura. É a cultura que diz o que é, como é que é ser humano, diferente dos outros, das outras existências que existem sobre a face da Terra. Então, é na cultura que a gente disputa, é na cultura que a gente faz disputa política. É claro que também tem esse outro lado da cultura, que são essas expressões mais complexas que o samba representa. Está aqui Marcelo Gentil, né, que entende melhor do que eu do caminho da cultura, né, pelo trabalho que faz à frente do Olodum. Mas, sabe, cultura é lá que a gente disputa, né, Marcelo? Disputa o tempo todo. Quando o Olodum sai no Pelô, são muitas coisas que estão saindo, muitas disputas políticas, muitos discursos políticos, muitas presenças políticas que estão saindo. Não existe só uma forma de fazer política. Está aí o Olodum para dizer esse exemplo. E quando passa para o jornalismo, né, como é que o jornalismo pode ser antirracista? Tenho que perguntar para as universitárias aqui. Porque o povo está fazendo isso, né? O antirracismo é vigilância e disputa constante. É dizer não, é desconfiar. É ler com outras lentes, ler com outros olhos. O que é que está sendo dito ali e o que é que precisa ser dito, não é? É não naturalizar o que o homem branco, patrão, dono daquela mídia, enuncia. As macacas de auditório não naturalizaram. Disputaram com o homem branco, patrão, dono da indústria cultural, e deixaram sua marca. Portanto, no jornalismo, precisa ser a mesma coisa. Elas disputaram em condições extremamente desfavoráveis. Elas tinham que dar perdido na patroa. Elas tinham um dinheiro que não tinha, comprar o tecido, fazer serão, quer dizer, não dormir para fazer os vestidos bonitos. Elas tiveram que fazer muita coisa, né? Acordar de madrugada para fazer os cabelos, as maquiagens, para sair lá de longe onde elas moravam, pegar o trem, pegar o ônibus, andar a pé para chegar naquele auditório, para disputar o sentido da cultura brasileira. Então, no jornalismo, estou dizendo que vai ser fácil, mas tem caminho. Né? Eu não posso dizer como, porque eu não estou ali, não sei, né? É preciso estar lá e questionar e desconfiar sempre. Disputar. O racismo não pode vencer. Esse é o pressuposto ético-político que precisa ser do profissional, da profissional. O racismo não pode dar a última palavra, desconfiando sempre. Eu, então, gostaria de... Como eu falei, né, desse mês que está sendo glorioso e começou com o lançamento do livro do Edson Cardoso, foi muito interessante porque ele falava um pouco, numa das perguntas lá, sobre essa aparição que a gente começa a ter nas grandes redes de televisão, na apresentação dos jornais mais respeitados, mais conceituados, e que isso, assim, em qualquer momentozinho que a gente pare para ver uma televisão, a gente já vê, primeiro, homens e mulheres negros e negras como jornalistas atuando em programas de ponta. E o que é mais interessante, quer dizer, não é mais, é tanto quanto, é que nas reportagens é muito perceptível também a escuta técnica de profissionais dos mais diversos ramos, negros e negras. Então, assim, é uma
percepção muito forte, e com mulheres e homens, mas assim, especialmente com mulheres, que não precisam mais ter um cabelo alisado, que até pode, o dia que quiser, fazer uma escovinha, fazer qualquer coisa, pode também, entendeu? Ninguém está querendo impor nenhum padrão estético, mas o que está sendo mais interessante é que essas mulheres negras, elas estão ocupando os espaços de mídia com os nossos cabelos, com os nossos crespos, com... Sabe, aí o Edson foi muito engraçado, que ele disse assim, que, por exemplo, lá, lá em Salvador, que tem um cara que ele diz assim, a gente já pode até contar para ele que o movimento negro não exige mais que seja desse tamanho todo, não. Então, assim, a gente já consegue, né, experimentar essa vivência de uma mídia. Deixa eu fazer um comentário também, em continuidade com o que você está dizendo, Verinha, é que não apenas profissionais estão lá como porta-vozes, e profissionais estão lá como porta-vozes, como quem está na linha de frente, quem é jornalista, né? Porque jornalista negro e negra sempre teve, né? Mas estava lá não sei aonde, não é? Estava lá atrás, e agora está na frente. E essas pessoas estão na frente porque uma mensagem já foi dada, né? Nada de nós, sobre nós, sem nós, não é? Não dá mais, não, quer dizer, nunca deu, não é? Mas a gente avançou a ponto de, ainda não, ainda está na cota. A gente é 54%, 55% da população, precisa de mais. Mas tem um fenômeno interessante nessa presença negra na mídia, né, na comunicação, é que agora quem são os porta-vozes? Porque todo mundo teve a experiência lá antiga, no passado, né, Lídia, em que você estava lá e o jornalista ia entrevistar, o microfone passava para você e parava na boca da primeira pessoa branca. Podia estar lá no final da fila, mas jornalista ia lá pegar. Agora não. Não é? Com essas jornalistas, com esses jornalistas, com esses profissionais, somos porta-vozes também da nossa própria história. Não é? Ou seja, nada de nós sem nós. É de fato um fato que está acontecendo agora, que precisa ampliar, precisa esgarçar. Mas é um sinal da conquista, não é? Daquela estratégia para romper com isso. Bom, vamos aqui. Qual a leitura que você faz do funk ostentação em relação à construção dessa ocupação do espaço midiático? Há contradições? Dile, professora. Eu acho bom a gente manter aquele sistema de ler um bloquinho, né? Aqui tem uns cinco, são quatro. Então, duas e duas? É. O que a senhora pensa sobre a importância das músicas negras, principalmente as que falam sobre questões raciais enfrentadas todos os dias por pessoas negras? Júlia Lima Barros, estudante, oitavo ano. São duas coisas, né? A música negra e sua importância, e o funk e ostentação. Vou começar pela música negra e sua importância. Bom... A música negra, né, como eu a cultura negra e nela a música, ela fala, ela sempre fala, né? É sempre uma estratégia de ocupação. Coisas estão sendo ditas em palavras, em ritmos, em sons, em performance, em indumentárias, né? Coisas estão sendo ditas, em referências, né, sobre o que fala, né? Muitas coisas estão sendo ditas, então a música negra fala. E fala para nós, não é? Paul Gilroy, que é um pesquisador inglês, músico também, e ele fala da centralidade da música para nós, né? Foi ali, foi na música, a música foi o principal veículo de compartilhar os nossos enunciados, quando era proibido enunciar, quando era proibido contar os caminhos de fazer liberdade, contar os caminhos de romper com os regimes de terror racial e de tortura. Na música, a gente encontrou na música, diz Paul Gilroy, essa plataforma de passar as mensagens. Então, a gente precisa ter olhos de ver, como dizia minha mãe, e ouvidos de ouvir, porque mensagens estão sendo passadas, nem sempre são as melhores também, a gente não tem que concordar com tudo, né? Não precisa concordar com tudo. Tem música que eu acho um horror, e daí se é negra. Isso aí está falando alguma coisa que parece legal, de coisa que eu não gosto mesmo.
Né? O gosto não está fora disso, né? Mas está dizendo alguma coisa e aglutina. E chegamos ao funk e ostentação. Né? Bom, o funk e ostentação é de uma complexidade gigantesca. Né? Vamos pegar na parte da ostentação. A ostentação diz respeito a esse tempo que a gente vive, onde o neoliberalismo dita regra. Né? Então, é preciso mostrar que eu cheguei lá. Mas, veja, vocês lembram da foto da capa da Jovelina Pérola Negra que apareceu ali. A primeira capa, ela está lá, o rosto, né? A gente não vê a maquiagem, não é? Pano na cabeça, é o primeiro disco. Já no terceiro disco, se eu não me engano, é o terceiro, que mostrou outra foto, está lá de brincão dourado, etc., etc. Ou seja, essa afirmação, essa afirmação de uma transição, de eu sair de um lugar e fui para o outro, a partir da produção, né? Da minha produção cultural, ela sempre existiu. Ela sempre existiu. Ela tem vários significados. É significado do sucesso material, num determinado plano, mas fala também da mensagem da transição. Não existe uma posição que não possa ser. Não possa haver transição para outro lugar. O funk e ostentação é um pouco. Vem dessa, entre aspas, tradição, não é? Porque não é invenção do funk. Não é invenção do funk ostentar, também não é invenção do negro nem da cultura negra ostentar, né, gente? A gente vive no mundo da ostentação, não é? E ostentam, e os grupos hegemônicos ostentam seu poderio não apenas com ouro pendurado, né? Ostentam a partir do controle das polícias, ostentam a partir do controle do Estado, é tudo ostentação. A gente vive, né, o poder. Ele reivindica ostentação. O funk, veja, e o funk ostentação é o quê? É o cara que vem da favela e diz, olha, não apenas eu fiquei rico, ele diz, a favela, não gosto do termo favela venceu, que eu acho rasteiro, mas a favela veio para a boca da cena e pegou os elementos que você considera importantes e pegou para si. Percebe? Não é só... Perdoem a palavra, a babaquice que está sendo dita. A conquista também está sendo narrada. Então, é sempre bom a gente lembrar das complexidades. São várias mensagens sempre. A cultura é sempre sofisticada. É sempre sofisticada. Não é? A gente não pode pensar que o funk, ostentação, seja só uma coisa rasteira. Ele tem muitos significados. E ele fala muito para quem gosta e para quem não gosta. Bom, aqui uma mensagem de Jacira... pelas mulheres negras, Baobá, o poder da mulher negra na cultura é espaço político transformador contra o racismo na mídia. Aqui tem uma pergunta, começa com um cumprimento, e a pergunta é meio longa. Jurema, parabéns pela explanação e por nos presentear com seus ensinamentos. A música é elemento cultural que transcende... Transcende, não consegui ler essa palavra. É da Diná. Vai ver que é letra de médico, às vezes eu entendo. Música é um elemento cultural que transcende barreiras. Ah. Viu? É. Pois é, não esqueceu. Escreve igual, né? É possível conhecer, sentir e pertencer a culturas que desconhecemos ou que aprendemos a ignorar. Toca a alma e a essência do homem. Mas também é forma de fazer protesto. O carnaval é normalmente cultura negra, na música e na dança. O sincrético, como você entende esse movimento? Posso comentar o carnaval logo? Tá. Gente, eu estou sentindo saudade do carnaval. Estou falando do carnaval, já tô indo. Mas eu queria... Né, que, esqueci o nome dela. Diná. Diná falou que o carnaval é afirmação da cultura negra. Veja, carnaval é afirmação da conquista negra sobre a cultura europeia, da hegemonia negra sobre a cultura europeia. Carnaval não é uma criação negra. Carnaval nunca foi uma criação negra. A gente ocupou e tomou. De vez em quando a gente reclama que eles estão querendo levar de volta, né? A gente reclama, né? Estão lá querendo pegar. Mas, gente, a gente ocupou, não é invenção. Vai lá na África ver se tem carnaval. Não tem.
Né? Só para fazer essa observação, porque eu já estou com saudade do carnaval, mas a gente não pode ser ingênuo em relação ao carnaval. Domingo tem carnaval. Oi? Domingo vai ter carnaval. Opa, que vai durar um tempão, né? Não é? Exatamente. Exatamente. E é uma música, está aí Luiz Gonzaga lembrando que o forró foi apropriado pela comunidade negra. Né? Luiz Gonzaga, aquele homem negro, que mostrou. É exatamente isso. É. A gente vai e pega. Tem hora que a gente produz hegemonia. Não parece, mas tem hora que a gente ganha. Pois não é? E, bom, aqui a gente vai começar a se organizar. Propositadamente, eu vou deixar uma pergunta que eu achei altamente provocativa, assim, no melhor sentido, eu vou deixar por último. Mas, enfim, nossos ancestrais se comunicam de várias formas, até pelo tipo de trança, onde a música é grande expressão. Quais caminhos você enxerga para continuar se comunicando, passando as mensagens? Aline Almeida, enfermeira. Eu tenho uma irmã enfermeira, Aline. Você acha que as novelas ainda reverberam o conceito de macacas de auditório nas personagens negras? Hoje você trabalha com monitoramento e a denúncia sobre os genocídios da juventude negra e a violência em geral. Como a história das Yalodês te fortalece nessa missão? Qual será o papel das mulheres negras no Brasil em 2023? Juliana César, Cogira e Pretas Candangas. Jogou duro, hein, Ju? E aí, assim, tem essa última pergunta, que é pequena, né, a pergunta, mas eu acho que é a melhor de todas. Tá bom, eu vou começar. Não, deixa eu ler assim, porque eu me perco. Eu tenho uma formulação meio longa. Fala assim, não. Sobre a comunicação ancestral através da música, não é? Que a Aline fala, né? Quais os caminhos você enxerga para continuar se comunicando e passando mensagens? Continua fazendo. Mas eu acho que o fundamental, porque as mensagens estão sendo passadas. A gente tendo olhar e ouvido ingênuo ou não, né? A gente achando que é só um entretenimento ou não, as mensagens estão sendo passadas, não é? Não tem fórmula, não precisa, a gente não precisa parar para, meu Deus, agora eu vou passar a mensagem. Não, é? Não precisa. As mensagens estão sendo passadas e elas serão passadas. Não é? Porque é assim que a gente faz. O Stuart Hall, um outro teórico que já faleceu, jamaicano, que vivia na Inglaterra, ele dizia sobre nossa presença na cultura negra. Ele dizia, temos trabalhado em nós mesmos como em telas de representação. Ou seja, é aqui a gente vai fazendo a mensagem acontecer. Eu não preciso ir para a escola para aprender a fazer essa mensagem. A gente aprende em casa, a gente aprende com as mais velhas e com os mais velhos. Não é? Aí Juliana fala, né, das mulheres negras, não é? Sobre o papel das Yalodês, qual o papel das mulheres negras no Brasil em 2023. Veja, eu aprendi com Helena Teodoro que não existe nada que não seja, tudo que se pode chamar de comunidade negra foi construído em torno das mulheres. Então, qual o papel das mulheres negras em 2023? Continua sendo o que aprendemos a ser. Não é? Para ser mais direta, não é? Significa continuar na insurgência, porque o que vai acontecer domingo não vai acabar com o racismo no Brasil. O que vai acontecer domingo não vai interromper, na segunda-feira, os assassinatos de meninos negros e de meninas negras. O que vai acontecer domingo não vai mudar, não é? A mente, automaticamente, de cada racista que tem uma arma, uma das milhões de armas que foram distribuídas e acessadas por um montão de homem branco aqui no Brasil. O que vai acontecer domingo vai exigir de nós que a gente seja aquilo que a gente aprendeu a ser, que a gente represente, que a gente assuma o legado das Yalodês e possa fazer o que é preciso, porque a gente tem muito o que disputar, até porque o bonde que vai
que vai, que está se formando e que vai, que parece que vai mudar a posição das coisas no domingo, é um bonde extremamente complexo. E eu não vejo a nossa cara naquele bonde. Eu não estou vendo a nossa cara naquele bonde. Então, a gente precisa continuar sendo o que a gente precisa ser. Né? E a Elisa pergunta sobre as novelas. Se reverberam ainda macacas do auditório no sentido de preconceito, subordinação e inferiorização. Olha, Elisa, eu não vejo novela, mas parece que cada vez menos. Não é? Tem um caminho longo pela frente. Veja, a indústria cultural, a cultura midiática ainda está na mão daquele homem branco. Televisão, não é? É parte dos conglomerados de comunicação que antigamente, ou talvez até hoje, que eu sou uma ignorante nisso, estava na mão de 8 famílias no mundo. Não é? 8 famílias brancas. Não é? Então, temos um longo caminho pela frente. Temos Thaís, Juliana, Érica, tem um monte de mulher maravilhosa lá. Mas o texto não fomos nós que escrevemos. A nossa mensagem está chegando, dizendo que, olha, tem que fazer direito. Não é? A gente viu a Roberta Rodrigues e a Dani Ornelas denunciando uma novela das 6 e o diretor racista que tinha. Não é? Elas só tiveram condição de denunciar ao fim da novela. Ao fim da novela. Ou seja, o jogo não está ganho. O jogo não está ganho. A gente não sabe se elas vão ser chamadas para alguma próxima novela. Vai ficar feio se não for. A gente vai encher o saco deles se não for. Mas, percebe? O jogo não está ganho. O racismo não acabou porque a gente tem personagem negro. A gente não acabou porque Thaís e Lázaro são o que são. O racismo não acabou. É muito bom ter Thaís e Lázaro. Eles são maravilhosos. O racismo acabou porque a gente tem Viola Davis. Gente, Viola Davis. Mas o racismo não acabou. E não vai acabar depois que a gente sair de assistir o filme Mulher Rei. Não vai acabar assim. Não é? Tem muita luta pela frente. Então, as novelas... A gente precisa conhecer o que é o racismo. Ah, do outro, pelo outro lado, né? Porque ela conhece, até porque cria, né? E produz e... É quem pratica, né? É, pelo outro lado, né? Saber a consequência, sentir o peso doloroso de produzir tanta desgraça, de semear tanta desgraça, espalhar tanta desgraça. Não é? Você sendo parte daquele grupo que tem sob sua assinatura escravidão e genocídios, é uma coisa muito ruim. Não é? Mas é preciso atravessar esse túnel, entender isso para romper com isso também. Porque o que me interessa não é, não é a culpa do branco. O que me interessa são as estratégias para romper com isso. É como é que acaba com o racismo. Não é? É como é que vai fazer. O que é que vai fazer no seu dia a dia? Porque o racismo aparece todo dia. É todo dia. Outro dia eu estava conversando com um debate ali. Ali não, foi lá na, em Oxford. As pessoas discutindo, meu Deus, os fascistas. Os fascistas. Moça, né? Os fascistas estão na rua. O fascismo está chegando no mundo, está se espalhando no Brasil. Eu respondi dizendo, não houve um único dia da minha vida que eu não tinha encontrado com fascista, e eu tenho 60 anos. Como assim? Então, o fascismo está chegando. Como é que as democracias morrem? Defina a democracia. Eu venho desse povo que está lá chicoteado, vendo genocídio todo dia, Estado brasileiro atirando, matando, expropriando. Defina a democracia e defina o fascismo. Então, o que interessa, Toni Morrison, a mim o que interessa, são as estratégias de romper com isso. E, amigo, se diz que domingo a gente tem um baile de carnaval, a gente vai comemorar, mas sem esquecer que o dia seguinte só vai ser diferente se a gente continuar lutando. Não dá para entregar, dizer, olha, está ganho porque não vai estar, não. Está, não. Bom, para também falar de flores, né, o André já fez pergunta, mas aí mandou... uma mensagem muito bacana de te elogiando. Então, você é médica, com essa questão político-social e vai para a comunicação e cultura. Parabéns. Pois é, então, você vê que não foi por acaso que Jurema Werneck tão brilhantemente representou a sociedade civil brasileira num depoimento memorável, numa participação histórica na CPI da Covid, no Senado Federal, e justamente por esse seu
ativismo, como aqui, né, a sua fala, com uma profunda densidade intelectual, mas de um enraizamento militante que mostra que jamais saiu desse nosso campo da rua, onde está o samba, onde está o funk, onde está o carnaval, por onde sai o Olodum, né, Marcelo? Então, assim, é essa trilha, e foi isso justamente, também por isso, que ela literalmente nos representou naquele momento. E agora, para a gente encaminhar para a conclusão, você não acha que a hipersexualização da mulher, principalmente da mulher negra, na música periférica, não prejudica a expansão da cultura negra na mídia? Lara. Bom, eu vou fazer já a última também, que é aquela que eu reservei, usei da minha autoridade. O que é que você tem a dizer sobre a capa do seu livro? Catiele Martins, farmacêutica. Eu tinha que deixar por último, né, gente? Vou até pegar ele aqui. Gente, depois aí, como a Juliana falou muito assim do papel do rádio, né, de onde vieram as macacas de auditório, naturalmente que eu vou dar um a ela e vou deixar ali na frente, eu trouxe poucos exemplares. A importância do rádio para um país como o Brasil, com essa dimensão, com nível de exclusão. Por exemplo, eu nasci numa cidadezinha lá no interior da Bahia, em que eu só fui conhecer televisão quando eu já tinha 11, 12 anos de idade. Então, eu só conhecia rádio. Né? E aí ficava encabulada de como é que cabia tanta gente para falar dentro daquela caixinha e tal, né? E tem um programa de rádio aqui da Rádio Nacional, a nossa grande ABC, né, Juliana, já foi? Não. Então, o Viva Maria. E logo no começo do Viva Maria, e o Viva Maria acabou se transformando numa ferramenta de atuação, de formação política, de consciência para as mulheres ribeirinhas, quilombolas, e aqui na parte urbana, digamos assim, as empregadas domésticas. E eu sempre participei muito do Viva Maria, naquela época, assim, respondendo orientações sobre direitos da mulher, direitos das mulheres empregadas domésticas. E, dentro da pandemia, os 40 anos do Viva Maria, a Mara Regia, que é a jornalista responsável pelo programa, fez uma vaquinha coletiva e elaborou, organizou um calendário que ficou muito bacana e que, assim, dialoga muito, não é, com o teu objeto, com esse teu trabalho. Então, assim, eu roubei a cena aqui um pouquinho para fazer a propaganda do calendário, que eu vou te presentear com um, e tem, acho que, mais uns 4 aqui, que aí eu vou deixar lá fora. Quem for mais rápido, pega. Bom, eu vou... Então, tem o privilégio, a nossa matriarca. Lídia, antiguidade é posto, né, Lídia? Está certíssima. Bom, sobre a hipersexualização. Lembrar, a hipersexualização é um elemento do racismo, né? Uma forma como o racismo busca... É uma lente, não é? A hipersexualização é uma forma de definir e classificar o lugar da mulher negra. Sempre foi assim, não é no funk. Né? Esteve sempre aí. Mas tem várias coisas. Olha, eu sou do tipo que sempre dá um passo para trás e quero ver se tem mais coisa. Né? Tem mais coisa. Vou falar de Chiquinha Gonzaga. Todo mundo sabe que Chiquinha Gonzaga era uma mulher negra. Né? Não era Regina Duarte. Né? Em nada. Ela era... Desculpa? Isso, também é um homem negro. Né? Era um homem negro, não era o Machado de Assis da Caixa Econômica. Chiquinha Gonzaga era uma mulher negra, filha de uma mulher negra. Não é? No tempo da Chiquinha Gonzaga, não é? Quando Chiquinha Gonzaga é lida como branca, ela é lida como inovadora
e que tinha uma sexualidade toda própria. Isso é uma leitura do século XX. Por que quer ter uma leitura toda, uma sexualidade toda própria? Porque ela foi casada, teve filhos, depois rompeu aquele casamento e depois ela se casou de novo com um homem 27 anos mais novo do que ela, que ficou com ela até a morte dela, mais de 80, quando ela tinha mais de 80 anos. Então, as pessoas leem ela como branca e vejam que ela foi inovadora na música. Ela foi inovadora da música porque ela tocava música negra. O que era novo de tocar música negra? Mas leem ela como branca, ela foi inovadora porque tocava música negra. Fala ela como o ativismo político dela, ela foi uma mulher inovadora lendo como branca. Mas, gente, imagina mulheres negras que são herdeiras das Yalodeis, aquelas representantes políticas, que tiveram que lutar contra a invasão mercantilista, contra o tráfico transatlântico, contra a escravidão, contra o racismo. Então, o fato dela ser uma ativista, qual era a inovação que ela tinha? Se você olhar como uma mulher negra, o que ela tinha? Ela também era inovadora, isso, de ter tido um casamento com um rapaz muito mais novo, lá no início do século XX. Final do século XIX, início do século XX. O que era? Era inovadora? Ela rompeu com as regras do patriarcado? Ou ela tinha uma sexualidade, né, que foi até tida como hipersexualizada? Porque, gente, o que há com essa mulher? E ela escondia, dizia que o cara era o sobrinho dela, né? Mas a gente sabe que não era o sobrinho dela. Não é? Ela tinha uma sexualidade assim? O que ela tinha? Bom, se você pensar com a lente da Elodê, Chiquinha Gonzaga era herdeira de culturas em que sexualidade não era tabu. Não é? Então, por que eu trouxe Chiquinha Gonzaga para transpor aqui para as meninas do funk? A invasão cristã, a colonização cristã, a classificação cristã do sexo como tabu, nos atinge e não nos atinge ao mesmo tempo. O corpo como tabu, o sexo como tabu, nos atinge e não nos atinge ao mesmo tempo. Nas nossas tradições, você vai lá no sagrado, não é? No candomblé, na umbanda, a divindade transa. E apronta cada coisa, né? Para quem é de candomblé, você vê que aprontam cada coisa. Não é tabu. A sexualidade como potência e experiência encarnada do axé, e experiência encarnada de Exu, não é? Ela não é tabu. Então, eu vou ler. A sociedade racista e cristã lê toda a expressão da sexualidade da mulher negra como hipersexualização, rebola, não é? Transa, não sei o quê. E não estou dizendo que isso não está lá, não. Eu não estou dizendo que isso não está lá, que isso não acontece, essa apropriação, expropriação do corpo da mulher. Não estou dizendo isso. Mas tem uma outra história sendo contada ao mesmo tempo. Qual delas que está ali? Tudo ao mesmo tempo. Mas, veja, dá sempre um passo para trás, né? A minha proposta da lente da Yalodê é a gente dar um passo para trás e ver, e perguntar, é só isso? É isso mesmo? As garotinhas saem de casa com aquele shortinho, aquele topzinho, para ser explorada no baile? É isso mesmo que elas estão fazendo? Ou será que as meninas, donas do seu próprio corpo, vão lá exercer sua sexualidade décadas depois da invenção do feminismo pelas mulheres brancas, mas séculos depois da experiência africana e afro-brasileira? Séculos depois. O que eu aprendi com as lentes, né, dos olhos de ver, é que o que era importante para nós foi guardado aqui. Ele foi interpretado de várias maneiras, inclusive como macacas de auditório, ou com mulheres hipersexualizadas. Ele foi interpretado de várias formas. E eu não estou dizendo que, sabe, que sim nem que não. Eu estou dizendo que é tira a lente do racismo e bota da Yalodê. Será que é só isso? Eu não sei. Eu não sei. Mas eu estou dizendo que o que nos interessa é desconfiar. O racismo não pode dar a última palavra. O racismo não pode dar uma última palavra sobre nós. O que a gente vai dizer de nós?
E aquelas meninas no funk, somos nós. Não sou eu que não sei dançar daquele jeito, porque eu não sei dançar de jeito nenhum. Essa maravilha eu não herdei. Entendeu? Mas é só isso mesmo. Não é? É o Nestor de Holanda que vai dar a última palavra para descrever a gente? É só isso. Eu não sei o que está lá. Eu não vou dar a última palavra, porque aquelas meninas têm que também poder emitir os seus próprios discursos e a gente precisa poder ter olhos de ver. Entendeu? É numa sociedade que hipersexualiza, sim, desde o sequestro. Desde o sequestro. Porque coxa, peito, bunda, de onde a gente vem, não é tabu. Não é tabu. Sexo não é tabu. Sexo é Exu. É a expressão da divindade. Tem uma importância gigantesca. Não é tabu. Como é que isso, a sociedade racista, do racismo patriarcal, cis-heteronormativo, lida com isso, interpreta, produz, disputa, precisa ser considerado também. Mas não vamos deixar que dê a última palavra. Ah, sobre a capa. A capa. Gente, a capa. Eu acho um luxo. Não é? Mas é. Tem várias narrativas nessa capa aqui. Né? Nessa capa que é esse livro. O que é esse livro? É claro que esse livro é a versão simplificada da tese que eu defendi em 2007. Mas o que é esse livro aqui? Esse livro é o volume 1 da coleção chamada Diálogos da Diáspora. Vocês não veem, mas está tudo isso aqui na capa. O que é a coleção Diálogos da Diáspora? É uma associação entre pesquisadores negros e um jogador de futebol que ganhou dinheiro com o futebol, chamado Roger Machado, e virou técnico de futebol. Ele disse, eu gosto de livros. Ele disse, a produção intelectual negra é desvalorizada e invisibilizada. A gente conquistou cotas, a gente fez um esforço antes das cotas de botar negros na universidade para produzir intelectualmente, e a academia engaveta, esconde, apaga. Ele disse, eu ganhei dinheiro com futebol, eu aprendi muito com os livros, eu sei que a comunidade negra tem produção intelectual. E ele resolveu financiar essa coleção. E eles me convidaram para ser o primeiro volume dessa coleção, só para a gente, as amigas e os amigos acreditarem, que é para botar fé. Porque eles abrem editais para dizer todo mundo, olha, você tem uma dissertação, uma tese, alguma coisa que você quer publicar, vem para a coleção Diálogos da Diáspora. E aqui, um artista negro desenhou essa capa. O conselho editorial é formado de intelectuais negros. A coordenação editorial são professores negros. O financiador é um homem negro, jogador de futebol, técnico de futebol. Técnico do Bahia. Agora do Bahia, exatamente. foi do Bahia. Fez Bahia. Uma super campanha, digamos assim, uma versão para o Bahia da antiga, da velha democracia corintiana, uma coisa assim. Tá vendo? Entendeu? Esse cara não é um... Até parece que eu conheço de futebol, gente, olha só. E ele, eu também não entendo nada de futebol, mas sei que é técnico do Bahia, ele passou lá para o Rio de Janeiro e foi técnico do meu time, Fluminense, um time que tem um histórico de racista horrível. Não se deu bem, nem até saiu, uma pena. Mas essa capa aqui, que é uma redefinição de Tia Ciata. A imagem de Tia Ciata retrabalhada. Tem muita coisa nessa capa, por isso que eu digo que é um luxo. Então, o que eu acho dessa capa? Eu me sinto agradecida pela generosidade de tanto axé que se juntou aqui para poder chegar aqui, publicar e contar para vocês. É isso. Obrigada. Gente, mais uma vez, eu preciso agradecer demais a presença de todas e todos, louvar o projeto Diálogos Contemporâneos, que prossegue na próxima semana, não é? E para as considerações finais, nossa conferencista, nossa parceira de luta, irmã de tantas batalhas, tantas jornadas e muitas que virão, Jurema Werneck, então, se manifesta ainda mais uma vez para encerrar
nossa noite maravilhosa, pelo menos para mim. Para mim também. Bom, eu só quero agradecer. Agradecer à associação que criou os Diálogos Contemporâneos, que me permitiu vir aqui. Agradecer todo mundo que veio aqui conversar comigo. Agradecer a você, Verinha, né, que está aqui, não é? Todo mundo sabe quem é Vera, não é? Então, a importância dela estar aqui é muito grande, e a importância de você estar aqui comigo é muito grande. Agradecer a Andresa pelo apoio, pela equipe toda que estava apoiando. Agradecer a Tatiana por ajudar minha palavra a chegar mais longe, né? E agradecer a todo mundo. E a gente continua conversando, gente. É isso. Muito obrigada. Agradecemos a presença de todas as pessoas e lembramos que segunda-feira, dia 3 de outubro, teremos a satisfação de receber aqui no Museu da República Jorge Caldeira, autor de 12 livros sobre a história do Brasil, entre os quais se destacam Mauá, Empresário do Império e História da Riqueza no Brasil. Seus temas cobrem desde a colônia, O Banqueiro do Sertão, Biografia do Padre Empresário Guilherme Pompeu de Almeida, até tempos recentes, Ronaldo, Glória e drama no futebol globalizado. Atualmente ocupa a cadeira número 16 na Academia Brasileira de Letras. Agradecemos a conferencista Jurema Werneck e a Vera Lúcia Santana, a Verinha, pela condução dos trabalhos. A partir de agora, Jurema Werneck nos concederá algum tempo para receber os participantes. Lá do lado de fora, lá onde tem a mesa, já está sendo organizada a fila. Tenham todos uma ótima semana, um ótimo final de semana e nos veremos em 3 de outubro. Boa noite.